Lá vem eu acalmar o coração das Davizete. Ele já tá bem, tá, pessoal? São 9h48, ele já tá comendo tapioca com ovo aqui na cozinha. Na cozinha VIP. Já estão todos na cozinha. Davi tá comendo tapioca com ovo. Isabelle também tá comendo duas tapioca com ovo. Davi, duas tapioca com ovo. E o Alegrete vai se fazer crepioca pra ele. Pessoal, tá tudo bem, tá? Tá tudo bem, tá tudo sob controle. Davi já deu uma estancada no choro. Tá, já tá comendo e isso significa que já tá bem, graças a Deus. Mas fica com o vídeo do choredo dele. Veja o semblante da Isabelle. Cadê os beijinhos, Isabelle? O menino se matando de chorar. Contando todo o passado triste da mãe dele. Enquanto a foto do Matheus é aqui, olhando pra ele. <laughs> tipo, nós estamos na Berlinda, campeão. Olha que choro, choro. Ele passou mal, gente? Ele passou mal mesmo. Falando sério, não é brincadeira, não. Davi passou muito mal. se pensa que teve beijo da Isabelle? Teve não. Abraço? um gostoso. Te amo. Nada disso. No, olha aí como ela ficava. No mínimo o que aconteceu foi ela pegar água e dar o remédio para ele. Que a produção mandou passar no, no pescoço dele que tava duro de nervosismo, né? Porque ele viu a caminhonetona lá, a blazona lá no pátio e começou a chorar. Assim, porque ela falou: 'Ele falou, eu não posso ficar sem ganhar essa reais. Eu não posso. Eu tenho que levar esse prêmio. Eu tenho que realizar meu sonho de médico. Olha, da vez tu não realizar teu sonho de médico, vai bem.' Quero ver você, doutor, rapaz, doutor. Olha, a cara dela. P Cadê os abraços, Isabelle? Cadê o beijo, Isabelle? Você passou o programa todo os três meses alisando e beijando esse homem? Porque agora não merecia um abraço, um carinho? Não? Graças a Deus que ela pegou água para ele. Graças a Deus pelo menos isso. Pegou água para ele e socorreu ele, o Davi e passou o remédio no pescoço dele graças a Deus porque até então ela estava só lá olhando só lá olhando os dois estavam só lá olhando aí graças a Deus que ela foi lá na produção e pegou o remédio agora que ele veio comer a tapioca foi que ela ela foi lá e encheu ele de beijo na cara dele na cabeça dele mas no momento que ele estava ali aflito Teve não. Porque antes o Davi dava um pum e ela tava lá cheirando. Ele chamou ela lá na privada ela tava lá avaliando a merda dele. Graças a Deus que ela foi pegar água pra esse menino, que o menino tava passando muito mal. Davi, força. Força, rapaz. Ó, tava tomando água e graças a Deus. Mas ele passou muito mal, gente. Muito mal mesmo. Tava explícito. Dá pra ver bem aqui como ele tava passando mal. Davi, o ser é seu, meu filho. O pode é ser Relaxa. Eu quero ver você doutor, hein? Quero ver você doutor. Enquanto isso, a Lani estava aqui assistindo de camarote naquele podcast do, do BBB lá. De camarote assistindo o choro. Ela, ela lamentou muito. Ela ficou muito triste. Ela disse calma Calma, vida Logo, logo você sai e você vai ver como você tá grande aqui fora. A Lani ficou muito triste, muito comovida, tá? Tava com a em prota aqui. A mulher daquele grandão lá que canta música. E ele ela ficou muito comovida e falou: Calma, Davi, quando você sair aqui, você sabe quando você tá grandão aqui. A Lani é amiga dele, cara. Por mais que vocês fa falem que no começo ninguém era amigo de ninguém aí. Ninguém, nem a Isabelle. Só estava com ele por interesse. E tá mostrando que só tá com ele por interesse. É a minha visão do jogo. Do jogo. Porque a mulher eu não conhece que fora. Nunca tinha nem escutado falar na mulher. Porém, ali no jogo, meu filho, ela é três cara, quatro caras, é o meu ponto de vista, ponto a bolsa. Usou o Davi, tá usando, tá entendendo? Aí agora que o menino precisou de abraço, de um acolchego, ela ficou só olhando. Ah, me poupa.